Olá tá, pessoal, hoje nós vamos então falar sobre o consonantismo. O que é o consonantismo? De acordo com Carvalho e Nascimento, o consonantismo é o estudo da evolução dos fonemas consonantais durante toda a sua evolução eh, histórica. Eles se dividem em, nas consoantes simples que nós conhecemos: P, B, D são chamadas consoantes simples. E os grupos consonantais que são quando tem duas ou mais consoantes juntas, braço, br e assim por diante. As consoantes simples, elas podem estar na palavra quanto à posição, elas podem estar no meio da palavra, no início ou no final da palavra. De regra geral, as palavras Uh, iniciais, ou seja, as consoantes iniciais, elas se mantiveram na, na palavra desde o latim até os nossos dias. Nós podemos conserva, uh, observar isso uh, nas palavras como bene, que passa a bem. Observamos aqui a permanência da vogal. Temos guta. Permaneceu. Então, como dissemos, de modo geral, as consoantes iniciais elas permaneceram uh, no início até os nossos dias. Existem exceções? Sim, existem. Como. As palavras é gato, que passa a gato. Então, salientando, de modo geral, elas permanecem. Em as exceções, gatos, cato-gato, é, palore, que chega até nós como bolor. Aqui também alterou. Que mudaram, mas são as raras exceções que existem aí. As, as consoantes mediais, isto é, quando elas estão no meio da palavra e são surdas, elas passaram as suas correspondentes sonoras, como? Então, voltando aqui um pouquinho para a gente não se perder. As iniciais, de modo geral, permaneceram, com algumas exceções. As mediais, quando surdas, passaram as suas correspondentes sonoras. É, podemos observar na palavra lupo-p, consoante medial no meio do vocábulo, ela vai sonorizar, e hoje nós já sabemos o que é. Sonorização, uma consoante surda passa a sua correspondente sonora. O B, a letra B, ou seja, as sonoras e suas surdas, com as sonoras, elas tiveram três opções. Ou elas sofreram síncope, ou permaneceram na palavra, ou se alteraram. Lembrando que estamos falando das consoantes sonoras mediais, como o b, consoante sonora, que passa a V, como é o caso de cabalo. Nesse caso, então houve uma alteração do fonema na palavra prenda branda que no latim vocês estão lembrados nós vamos ler prenda é... desculpe aqui prebenda lá no seu original que depois ela vai sofrer evolução prebenda b consoante medial sonora vai nesse caso sofrer a síncope. Lembram de síncope? A queda do fonema no meio do vocábulo. Aí ele passa pra em da, que depois aqui há é uma monotongação e vai dar prenda. Uh, o d Sofreu síncope, de de modo geral sofreu síncope. Vimos também na palavra uh, pé que significa pé, primeiro houve síncope do D, então D, também consoante, medial, uh, sonora, sofreu síncope, que passa a pé, e que depois aqui duas vogais juntas, sofre crase e chega a pé. O G sofreu sofreu síncope ou palatizou, desculpe, ou vocalizou ou permaneceu. Então o caso que sofreu síncope. Nós temos regale Síncope do G passa a real. Só para não confundir, aqui também houve apócope depois. Vocalizou na palavra plaga, L em posição medial, vai vocalizar, ele passa a I, praia. Uh, desculpe, nós estamos falando do L, estamos falando do G. Então, o G em posição consoante, em posição intervocálica, que passa a I. Nesse caso, vocalizou. Uh, manteve em rogare rogar. Consoantes mediais sonoras as alterações que elas sofreram. O L de sofreu síncope. Palavra filo. L, consoante medial, sofre aqui uma síncope, fio. O M permaneceu, como em amigo, amigo, é, lágrima. M também permanece em lágrima. O N, ele nasalizou, o N de navio, nasalizou a vogal anterior e depois caiu. Na palavra, por exemplo, vinho, você tinha vino, lá no latim, isso é ótimo para vocês lembrarem, que passa a vinho. Uh, Aqui ele mantém-se nasalizado, quer dizer aquele fanho, e depois a vinho. A palavra lana, o N sofre síncope e nasaliza a anterior e que chega a lã. Nas terminações. Ina e ino, eles passam a nh, uh, que é o caso do vinho, uh, vino, ino, ele vai palatizar aqui em nh. Veja que ele sofreu síncope, manteve-se a nasalização e depois em rh, em nh. É, também a palavra regina que passa a reina e depois a mantendo se nasalizado aqui, a rainha passa-se a NH. A letra R. Permaneceu como nas palavras, ou seja, não se alteraram como nas palavras corona. Ela se mantém na palavra coroa, arena também se mantém areia. Uh, as consoantes finais, quais sejam M, N, R, S, elas permaneceu, uh, mas às vezes com, sofrendo a férise no início, permaneceu nos, ela quando permanece? O M, por exemplo. Permaneceu nos monossílabos, uh, nos monossílabos, como em quem, que passa a quem, com, m, também ela permanece aqui em com. Observem a permanência. O n uh, conservou, a ressonância nasal. E essa ressonância às vezes ela é representada pelo M ou pelo N, como em IN que passa a EM e que depois vem a EN. Ou NON NÃO. Então manteve-se essa ressonância nasal, esse valar aí pelo nariz. O R permaneceu ou sofreu metátese. O que é a metátese? É a mudança de lugar uh, dentro da mesma sílaba. Então o R ele permaneceu, mas sofreu metátese. Inter entre. Observe, relembrando, que o r que está aqui no final, ele sofreu metátese indo para meio da sílaba. E o s, o nosso s de sapo, ele eh, conservou-se para indicação de plural das palavras, como em aves, eh, sapos, etc. E também nos nomes próprios. Marcos, Mateus, ele permanece. E também nos verbos de primeira pessoa. Devemos, fazemos, comemos, dançamos, etc. E também nos advérbios como Magis, mais. Advérbios. Mais. O S então se mantém. Falamos então aqui das consoantes simples, ou seja, quando elas estão sozinhas, isoladas, P, D, T, Q, V, etc. E aí temos os grupos consonantais, consonantais que são formados por duas consoantes juntas numa mesma palavra. Citamos o um exemplo do braço, B R. Uh, clave CL. São grupos consonantais. Prato PR. Uh, esses grupos consonantais eles podem ser homogêneos. O que são grupos homogêneos? Quando ele tem duas consoantes numa mesma palavra. O caso buca. Dois seis, portanto, duas consoantes na palavra boca. É, sábado sab, que passa sábado, duas consoantes. Então, são esses grupos são chamados de grupos homogêneos. E temos também os grupos chamados de heterogêneos, que são compostos de consoantes diferentes. No meu caso de clave, ó, CL, consoantes diferentes igual a chave na língua portuguesa. Persona RS. Que depois, por assimilação, pessoa. É, os grupos, então, homogêneos, heterogêneos, e tem os grupos latinos, que são aqueles que já existiam lá no latim clássico. É o caso aqui de clave, que já existia lá também no latim clássico. O mesmo, é, a palavra persona também já existia. E os românicos, grupos consonantais românicos. Eles foram resultados, na passagem do latim clássico para o vulgar, foram resultados de, um, de uma síncope. Você tinha a palavra óculo, óculos, sofre. Uma síncope do L e ele passa aqui a óculo, mantém-se o grupo consonantal aqui, e que vai depois palatizar em olho. Então, por conta dessa evolução, é que ele recebe esse nome de pertence ao grupo românico, ou seja, ele já sofreu alteração. Por consequência de uma síncope da passagem do clássico para o vulgar. E os grupos próprios, que são constitu constituídos de uma fricativa, ou F, mais uma líquida, L. Uh, L ou R, como em placere. Que origina-se prazer grupos próprios os grupos impróprios são aqueles que não estão inclusos nos grupos próprios esses é, os grupos então grupos homogêneos heterogêneos românicos é, latinos e próprios Próprio e impróprio. Vejamos então o que aconteceu com cada um deles. Os grupos homogêneos que citamos há pouco, uh, como o caso de Buca, dois Cs e sábado, dois Cs, dois Bs. Então, são as consoantes geminadas. Uh, o que que aconteceram com elas? Na língua portuguesa, na sua passagem, houve o chamado de simplificação. Ou seja, elas se fundiram, passando então aqui a boca, com um C só. Então, na língua portuguesa, nós não temos palavras com consoantes geminadas. Temos a r e r r e r dobradas e s e s e esses é, fonemas se mantiveram apenas para diferenciação é, por exemplo entre caça caça de caça no sentido de cassação, e uh, distinguir caça e casa, assim como caro, caro de custo, preço e de carro, veículo, o rã e o h. Os grupos próprios é, em posição inicial, em posição inicial e terminados em r, o caso de braço mesmo br, ó, termina em é inicial e começa com br com o um grupo. O que que aconteceu? Não sofreram alterações. Vou pegar uma palavrinha aqui pequenininha. Cruz passa a cruz. Braço passa a braço. Ou seja, ó, grupo consonantal uh, terminado em R inicial. Quando no início do vocábulo permaneceram, não sofrem alterações. Agora, quando eles são terminados em L, observe aqui: são terminados em R quando inicial e, e terminados em r com em l de laranja como cl fl pl o que que aconteceu vocês devem estar lembrados que já falamos disso em momento anterior palatizaram em ch então, lembrando aí, a palavra clave que passa a chave. A palavra flama que passa a chama. Portanto, palatizando. E plúvia que passa a chuva. Então, palatizaram. Em algumas palavras desses grupos, terminados em L, esse L. Passa a R naturalmente. E segundo os estudiosos, tanto Coutinho quanto Dolores do Nascimento, Dolores e Nascimento, Dolores é o primeiro nome, né? Carvalho e nascimento, eles afirmam que até mesmo nas classes cultas, nas pessoas mais esclarecidas, se fazia naturalmente essa troca do l pelo r, assim como as nossas pessoas hoje ainda faz. Quem nunca ouviu dizer eu vou plantar o feijão ao invés de dizer plantar o feijão? Então essa troca do l pelo r, ela é bastante natural até mesmo em pessoas mais uh, vamos por aí um pouco mais cultas ou estudadas, uh, com a palavra, placere. Que, na boca do povo, vai, chega até nós como prazer. Os grupos BL e GL, eles passam a BR e GR, e podem ainda passar a l como blando ó bl brando é glute ó bl gl aqui é a grude Observe, e a L, o grupo GL, glatire, a latir. Simplesmente passam a L. Os grupos próprios em, em posição medial e terminados em R, quando antecedidos de consoantes... Não se altera, mas quando antecedido de vogal, eles podem sonorizar, podem vocalizar, pode sofrer síncope e pode ou pode conservar. Então, demos uma série de exemplos também lá no nosso e-book, além das demais referências. Uh, sugeridas aí durante as aulas. Mas temos na palavra membro. Membro. Observe, neste caso, o grupo conservou-se. Na palavra latrone. que passa a ladrão consoante surda o grupo consonantal aqui o grupo consonantal aqui é, sonorizou ou seja uma surda passou a uma vocábula a, um, a uma vocálica. É, em monstrare ele também conservou em lágrima ele sonorizou Passando a lágrima, também sonorização. É, conservou em escribere, que passa a escrever, íntegro, íntegro passa a inteiro também a, a, sofreu vocalização. Inteiro. G vocalizando aqui. E assim sucessivamente. Em alguns casos, o R da sílaba átona foi dissimilado. Vimos também em aula anterior o que era a dissimilação, chamado de Dissimilação eliminatória, lá era um caso de, uh, de síncope, que é o caso de aratrum que passa a arado, os grupos próprios em posição medial, quando ele está no meio, e terminado em L, como é o caso de CL, FL, PL. Palatizaram em CH. Uh, porém, quando antecedidos de consoante. Então, os grupos próprios, mediais, uh, palatizaram aqui em CH quando eles eram antecedidos por consoante. Como é o caso de másculo. Apenas um exemplo aí. Másculo, aqui ele sofre uma síncope, portanto passa a masclo e vai palatizar macho. Quando antecedido de vogal, é, eles palatizam em LH, em vez de CH, passam a LH. Uh, os grupos BL, vou fazer aqui no finalzinho do quadro para economizar, BL, GL, TL, eles passaram, uh, aconteceu ali a mesma coisa, como tribulo, que passa a triblo, e depois em LH. Trilho. Os grupos impróprios, sobretudo os iniciados por S e E, perdão, os iniciados por S, eles recebem um E protético ou I. SC. Seguidos de vogal I I, i i e o s sofre a férise, então vejamos, iniciados por s recebe um, um e protético, estrela estrela. Tela lá no latim, o e aqui é pentético vai receber um e protético estre -la. Ó, Este e protético, um aumento do vocábulo no início da palavra, é, e na palavra cena, o s sofre. A férise, passando então a cena. Então, só repetindo isso aí um pouquinho, os iniciados por S recebem um E protético. Os iniciados por SC, o S vai sofrer a férise, ou seja, queda do fonema no início do vocábulo. Uh, algum, nos grupos de oclusivas mais consoante, como é o caso de PS. que que acontece? Assimila. Ipse. Ipse. Isso. Ipso. Ipso. Isso. É. CT, vocaliza, nocte, noite, vocalização, C passou aí, PT, vocaliza ou assimila, então pode acontecer as duas coisas, uh, com... Uh, esse P vocaliza conceito. Ou então, em sept sofre assimilação. O T assimila o P, que passa a sete. Uh, em PT GN duas possibilidades ou vocaliza ou então palatiza-se em NH vocaliza renho vocalizando Reino. G, consoante, passa a vogal. É... Sinha. NH, então, duas possibilidades: ou vocaliza ou palatiza. Aqui, senha. Muito utilizado hoje, senha. Os grupos uh, originados dos prefixos ad- e sub- assimilam. No meu caso, sub- vou falar como está escrito, subjeto, uh, que passa a sujeito. R, S, I, M e N vão... Assimilam-se, simplesmente assimilam. Veja um caso de assimilação. Pérsico. R, S. Pêssego. Ou seja, o S assimilou o R. M e M. M e N de navio, também ficou meio feinho aqui. Somno. Sômino, a sono, o que não nos falta ultimamente. É, os grupos Rb, Lb e b Passam, respectivamente, a V. Caso de árvore. B. Vai passar a V, que vai dar árvore. E por conta da lei do menor esforço, muitas pessoas vai v ArV. É, N e S. O N sofre síncope. De modo geral, você tem uh, mensa, síncope do N, mesa. Só lembrando que a uh, queda do fonema no meio do vocábulo: síncope. SC. Quando seguidos de e mais e mais i passa a i x é, exemplo aqui pa t o e s e c p c Os grupos eh, é por é, isso: os grupos LT, LC, L e P, ambos vocalizaram, só apenas um exemplo aqui: MURTU, muito L, vocalizando. Os grupos. L, Y e N e Y também uh, passam... Só voltar aqui um pouquinho. Esses grupos mais C, Y e T y eles acibilam para c ou para z. i di uh, d mais y acibila para c ou palatiza g y Palatiza-se a J, passa a J. Então, pessoal, é isso que do, na parte do consonantismo é, eu quero lembrar, salientar que lá no nosso e-book tudo isso que nós falamos aqui, aqui vocês perceberam, é muito rápido uh, que a gente tem que apresentar. Mas lá nós citamos vários outros exemplos e explicando eh, com mais detalhes cada um deles. Também ainda tem, para fechar as nossas unidades, nós temos as formas divergentes e convergentes que também estão lá bem explicadinhas, além das referências que nós indicamos, eh, tanto do Ismael Coutinho quanto de Carvalho e Nascimento, que nós tomamos como base para montar essa disciplina. Então eles apresentam vários detalhes de tudo isso. Além desses materiais, uh, pretendo estar presente aí nos polos, falando com vocês, e nos fóruns de tirar dúvidas e webconferência, eu fico à disposição de vocês para auxiliar naquilo que for necessário. Um abraço a todos e tenham um bom trabalho. Aproveitem bem a disciplina que vocês vão gostar muito, com certeza.